Olha a reportagem no telão. O aumento no número de roubos de veículos volta a preocupar motoristas de Franca. Só nesse final de semana, dois carros foram levados por assaltantes após ameaças e agressões. Veja. Abordagem violenta de criminosos que deixa os motoristas em choque após terem os veículos roubados. Desce logo do carro, desce, já vieram gritando, apontando um revólver para ela, pegaram ela pro braço, rasgaram até a blusa dela, machucaram o braço da minha mãe, arrancaram ela do carro realmente. Algumas vítimas se surpreendem com a própria reação. É uma coisa muito rápida, você não estava esperando. E apontaram o revólver para mim, falou, perdeu, desce do carro, me entrega o carro. E eu fiquei falando que não ia descer, e ele mandando eu descer, e eu falando, não, eu não vou descer. E ele sempre falando, me ameaçando, de tudo quanto é forma, queria que eu descesse do carro. E eu sempre lutando com ele, falando que jamais ia descer do meu carro. Na mira dos ladrões, carros de luxo, populares e até os mais antigos. A modalidade é cada vez mais frequente e, na maioria das vezes, flagrada por câmeras de segurança. Eu estava sentado no carro quando eles chegaram e falando que perdeu. É horrível. Você se sente um lixo. A ação mais recente aconteceu no final de semana, durante a madrugada, na região leste de Franca. Essas imagens mostram um carro parado no cruzamento. Dois homens em uma moto se aproximam e anunciam o assalto. O que está na garupa desce. Armado, aborda a motorista, que tenta acelerar. Mesmo assim, o criminoso abre a porta e retira a vítima do automóvel. Em seguida, entra no veículo e vai embora. O comparsa segue logo atrás. Vânia conta que reagiu, se recusou a sair do carro e foi agredida pelo ladrão. Sim, reagi. Na hora, sim. Na hora, a arma acho que ia cair, chegou a cair, eu fui pegar a arma. E ele, na hora que ele foi pegar a arma, ele assentou no meu rosto, onde que fez esse corte, né? E mesmo assim, eu não desci do carro. Aí ele me tirou do carro à força. Na hora lá, eu poderia ter sido levado um tiro, hoje estaria morta, né? Mas na hora lá, você não pensa nada disso. Você só quer defender o que é seu. Uma coisa que você conquistou com tanta luta, né? Eu só queria defender o que era meu. O carro dela foi recuperado pela polícia horas depois do outro lado da cidade. O para-choque ficou danificado e a lateral direita estava danificada. Vânia ainda se recupera do trauma. O carro que ele estava estacionado na Vila Aventura, num baile, numa festa que estava tendo lá, eles foram chamados para fazer umas multas, os carros que estavam estacionados irregular. Chegando lá, o meu carro estava estacionado irregular, não tinha gasolina. E chegando lá, eles viu que era o carro roubado, aí eles comunicaram a outras polícias, aí me acionaram para ir lá buscar o meu carro. Só que não roubaram assim. O carro está inteiro, só amassaram do lado, que eu acho que eles tentaram fazer algum outro assalto, talvez, né? Não sei. Mas meu carro está inteiro, levaram meu celular, um cartão de débito, né? Um perfume, minha carteira de habilitação. O resto do documento que estava no carro, ele jogou tudo pro porta-mala. Inclusive, dentro do carro foi encontrado um celular dos ladrões, dos bandidos. Os roubos não têm hora para acontecer. A tática dos marginais é sempre a mesma. Geralmente, dois homens chegam de moto ou de carro e abordam as vítimas, e até mesmo a pé. Eles estão sempre atentos em busca de oportunidades. E a onda de roubos de veículos tem sido um motivo de preocupação. Segundo dados da Secretaria de Segurança Pública do Estado, de janeiro até agosto deste ano, foram registrados 80 roubos contra 63 em relação ao mesmo período de 2023, o que representa um aumento de 27%. E essa alta tem deixado os motoristas assustados, reféns diante da ousadia dos ladrões. E a sensação de insegurança em trafegar pela cidade é ainda maior. A gente fica jogado na belinda, preso fazer o que eles querem fazer. E a gente pagar o preço pela falta de dignidade que eles não têm. Em Franca está precisando um pouco mais de policiamento nos bairros. Pelo menos uma viatura para cada bairro. Isso nós precisamos muito. Olha, uma punição maior para os criminosos, né? Porque você sabe que a imensa maioria desses bandidos que estão atacando, que estão assaltando, já tem passagens pela polícia, já cumpriram pena, já pegaram cadeia, já passaram aí várias vezes, não mais de uma, né? Nas mãos dos policiais e acabam voltando para a rua, né? E aí quando voltam para a rua, voltam ainda mais fortalecidos, sabendo que o crime para eles compensa.
né? Eles acreditam que, olha, não tem punição. Eu vivo pro... O cara, quando ele vive para o crime, ele tem a cabeça para o crime, ele é um bandido profissional, né? Ele fala, olha, eu não tenho nada a perder. Tá aqui, ó. Eu posso matar ou morrer durante um assalto. Ele vai lá disposto a tudo. Se você dificulta, né? Pior ainda. Aí que você acaba, então, se tornando uma vítima ainda mais na mão deles. Por quê? Porque eles podem atirar, podem dar uma facada, podem agredir. No caso, essa mulher foi agredida para ser retirada do carro. Aí o horário, volta de um evento, volta de uma festa, você está na rua, né? Você acaba virando um alvo ainda mais fácil. Não é só na madrugada, não. Nós vimos casos na noite, casos durante o dia, e é sempre com uma ação muito parecida, né? Dois, de moto, começam a seguir o carro, cercam o teu carro, a hora que podem ir até a sua casa, sem você perceber, vão te seguindo, a hora que você para na porta da sua casa para abrir a garagem, para entrar, acionar o portão eletrônico, eles vão te abordar, botar a arma na tua cabeça e pegar o teu carro. Se você para no meio do caminho, eles podem fazer igual eles fizeram com essa motorista, né? Pegaram a força, machucaram a motorista, né, para tirar ela do carro. Infelizmente, tá? Não tem lugar hoje mais seguro, né? Você fala, ah, eu moro no interior, não tem violência. Franca, 27% de aumento em roubo, tá? Não estou falando de furto de carro, não. Qual que é a diferença? No furto, você não tem o emprego da violência física ou verbal, tá? Furto do seu carro é aquela história, você não vê, né? Você para na rua, a hora que você volta, o carro foi levado, seu carro foi furtado. Isso a gente já sofria muito em Franca. Agora não. Agora, além dos furtos, nós temos o aumento dos roubos, que o bandido não tá nem aí. Ele fica cara a cara com você, mostra a arma, ameaça e leva o seu carro. E olha, carros que até então não eram tão visados, hoje voltaram a ficar na mira, porque estão mais valorizados os chamados carros populares, que antigamente a gente comprava, e hoje não existe mais carro popular, falei disso esses dias aqui no Balanço, né? Aí você tem carro, ah, Valentim, tem um Corsa, um Gol, né? Eu tenho esses carros que hoje voltaram a ser procurados, porque são carros que são bons veículos para você andar, para o dia a dia, bons utilitários, mas que não se fabrica mais. E aí, por que que eles estão olhando esse tipo de carro? Porque eles querem as peças, não tem mais peças. Mercado paralelo, esse carro, ele vale muito, né? Então, você que tem um veículo aí, ano 2010, 2005, 2008, 2015, coloca seguro, coloca alarme, se previna, porque os bandidos estão assaltando e não é só caminhonete, não é só carro de luxo, não.